Oi, gente, nós estamos no IACS para falar com o Dr. Arthur Ferreira, diretor executivo dessa empresa que existe há mais de 90 anos, 91 anos esse ano. Parabéns a toda a família, obrigado, aos sócios dessa empresa que contribui demais para a saúde. Afinal de contas, são várias unidades espalhadas pela Baixada Santista. E a gente veio falar mais um pouquinho aqui sobre esse momento que nós estamos passando, né, que requer muito cuidado das pessoas. Eles fazem a parte deles, né, orientam para a prevenção. Mas é importante que todos tenham consciência, porque nós estamos vivendo um momento, não podemos chamar de segunda onda, mas maré alta, é isso? É o que a gente costuma falar, né, João? A gente teve um pico, né, de casos, e agora, quando a gente esperava que o número de casos fosse decair, a gente teve um novo surto, né? Na verdade, a continuação dessa pandemia, um aumento no número de casos. A gente observa pela positividade maior do número de testados, né? E o número de testados também maior por conta do número de pacientes com sintomas, né? Então, a gente tem visto aí um crescente aí nos últimos 15 dias, pelo menos, um número grande de testados. A gente está falando do PCR, né? Que é o teste mais eficaz, né? Inclusive, o IACS, ele é referendado pelo Adolfo Lutz, é isso? Sim, a gente tem um setor de biologia molecular, então todos os exames, eles são processados aqui mesmo, no nosso laboratório. Isso dá uma segurança maior para a gente falar sobre resultados, né? E desde o começo a gente foi habilitado pelo Instituto Adolfo Lutz, que é quem determina quem pode ou não fazer esse tipo de teste. As pessoas que buscam o PCR, fazer o exame PCR, que a gente viu inclusive estacionamento cheio aqui no drive-thru, que é uma comodidade a mais para o cliente que procura esse tipo de exame. Normalmente as pessoas que fazem o PCR, elas têm algum sintoma ou não têm sintoma algum? Esse exame, que é o RT-PCR, ele é indicado para as pessoas com sintomas. A gente até fala que a partir do segundo dia, entre o segundo e o quinto dia de sintoma, é o momento ideal de fazer esse exame. Essa doença, ela tem um comportamento muito diferente das doenças habituais, que tem poucos sintomas ou sinais. Então ela apresenta uma diversidade muito grande de sintomas, que pode ir desde uma dor de cabeça, uma tosse, um espirro, dor abdominal, quadros diarreicos, manifestações cutâneas, alteração do paladar e olfato. Então ninguém tem o mesmo sintoma que os outros, né? Tem uns que aparecem com maior frequência, mas ele é muito diverso de pessoa para pessoa. A gente recomenda que a pessoa tenha algum sintoma para fazer o RT-PCR. Esses sintomas podem ser desses que a gente já citou, e não somente a pessoa contactante, que a gente chama, né? Então, só porque tem alguém na família com Covid, a família precisaria vir toda fazer. Isso não é indicado. É indicado que ao surgimento dos sintomas, do segundo ao quinto dia, essa pessoa pode vir fazer, ser submetida ao teste do PCR. Qual a indicação para a pessoa que testa positivo? A recomendação? Essa é uma doença de notificação compulsória, né, João? Então a gente é obrigado a fazer essa notificação para vigilância epidemiológica, com vários dados da pessoa, né? Então a vigilância epidemiológica, ela recebe dos laboratórios a testagem positiva e alguns dados, até para falar sobre cidades, quais cidades têm mais casos, etc. E com isso a gente acaba tendo um controle dessas doenças, né? A gente precisa, e a gente notifica também os pacientes. Então quem testa positivo, a gente telefona, nosso setor técnico, nossos médicos ligam para o paciente para avisá-lo do exame positivo. Em geral, 48, 72 horas, esse exame está disponível, o resultado, por conta da praticidade da gente ter um setor aqui de biologia molecular. E isso é para que a pessoa possa ter os cuidados necessários, né? Manter o distanciamento, usar máscara até dentro de casa, se for possível, né? Para poder contato, evitar pessoal, contato, etc. E fazer a quarentena, né? Que são os 10 a 14 dias de isolamento para que ela não passe para ninguém. E assim como aviso de alguns sintomas mais graves, como falta de ar, problemas respiratórios, que a pessoa tem que procurar um pronto-socorro, um pronto-atendimento para isso. Quando tem o pedido de um médico, a gente notifica também o médico, né, para avisá-lo que o paciente dele testou positivo. Então a gente tem inúmeros contatos aí diários, né? Então o tamanho de exames, o número de exames que a gente faz aqui, a gente acaba tendo que avisar muita gente, né, sobre testes positivos, e a gente pede para que consulte um médico caso tenha
alguma piora dos sintomas ou ainda para prescrição médica a gente não faz receituário. Bom, vou aproveitar aqui esse bate-papo com o Dr. Arthur e falar sobre mitos, né, e coisas que falam sobre o Covid, né? Eu vi na televisão outro dia que determinados jogadores de um time tiveram a reincidência do Covid depois de 6 meses. Você tem uma imunidade durante 6 meses? Não tem? Existe uma... números precisos sobre isso? A gente costuma falar que, como essa é uma doença nova, né, quase todos os dias, todas as semanas, a gente vê publicações científicas falando coisas que mudam a opinião da gente. Até fala que a gente fala que a medicina é uma verdade, é uma ciência de verdades transitórias, né? Então, o que tinha imunidade, hoje a gente não pode mais afirmar que existe uma imunidade. O caso de reinfectar, né, que a gente tem visto muitos pacientes com um segundo quadro gripal, com PCR, um segundo PCR positivo. Só que a literatura diz que para se diagnosticar reinfecção precisa ter um PCR negativo entre os dois positivos. Começa por aí. E também precisa se ter um sequenciamento genético desses dois vírus, né? O primeiro e a segunda infecção. Coisa que a gente não consegue fazer para todo mundo. Então, hoje a gente pede para que todo mundo tome cuidado, até quem já se infectou, tome cuidado, continue usando máscara para não pegar de novo ou não acontecer de ter novos sintomas, né? Então, essa é a indicação que a gente faz. A gente está chegando próximo aí das festas de fim de ano também, comemorações, aniversários, confraternizações. Por exemplo, no ambiente em que todas as pessoas já testaram positivo, já estão de alta, eu corro risco de me infectar? A gente diz que toda reunião ou toda aglomeração que tenha sido o mínimo possível, né? Então a gente sabe que nas festas de fim de ano vão acontecer, mas que as pessoas possam se proteger, né? Então, uso de máscara, álcool gel, um certo distanciamento. Não são casos comprovados ainda de reinfecção, a gente não tem, estão sendo estudados esses casos, mas o cuidado ainda é a melhor solução, né? Ainda é o melhor remédio, tomar cuidado. Acredito que com essas festas as pessoas precisam ainda ter esse distanciamento, né? Apesar de ser inevitável, né? Que acaba acontecendo, mas o uso de máscara, álcool gel, distanciamento ainda vai ser a receita do Natal. Aí. Empresas maiores, de médio porte, elas podem recorrer ao departamento, é isso? De saúde ocupacional do IACS? O IACS tem uma divisão de medicina ocupacional, né? E ela trata as empresas fazendo toda a rotina de exames admissionais, demissionais, já é um setor estabelecido no mercado. E desde o começo da pandemia, a gente criou um produto para proteger as empresas, que é um produto que tem uma monitoração dos casos. A gente tem um médico do trabalho que faz isso, a gente tem uma equipe multiprofissional que ela faz a testagem de todos da empresa, uma testagem de sorologia para ver quem já teve ou não contato com esse vírus. No caso dos pacientes sintomáticos, eles são dirigidos para fazer o PCR, para ver se eles têm ou não. Essa quarentena, ela é monitorada por esse médico e por essa equipe profissional, para que as empresas tenham uma retomada econômica mais produtiva, que tenha, que consiga restabelecer economicamente a empresa, né? Porque muitas empresas fecharam, outras estão com poucos funcionários, mas essa monitorização, esse centro de testagem, que a gente fala, o programa de testagem, né? Ele faz com que as empresas tenham mais segurança na retomada econômica e financeira da empresa. Perfeito. Ó, uma curiosidade, eu perguntei aqui o número de exames que eles realizam, aliás, tipos de exame que eles têm, né? Eles realizam inúmeros, né? Exames, porque, por exemplo, um exame de sangue você tem várias tipagens, não é isso? Vários tipos de exames. As pessoas, quando vêm fazer exames, geralmente elas fazem vários exames, né? Então fazem um hemograma, um colesterol, triglicéride, glicemia e por aí vai, todos os exames que as pessoas estão acostumadas a fazer. E a gente faz alguns outros exames também, não só exames de sangue, né? Então a gente faz exames de cardiologia, que são exames de ergométrico, ecocardiograma, Holter, mapa da rotina cardiológica, né? Teste de esforço, né? Que é o ergométrico. A gente faz também exames de imagem aqui, né? Faz ultrassonografias, densitometria, mamografia e ultrassom geral. Exatamente. E o importante, a gente também está no mês de novembro, novembro azul, os exames preventivos. É muito importante visitar o seu médico com uma certa periodicidade e
ter cuidado, né, com os exames preventivos. O grande prêmio aí para as medidas preventivas, né, para as campanhas preventivas, é detectar o início de uma doença que pode ser facilmente tratada, né? A gente sabe que quanto mais rápido um diagnóstico, mais fácil de tratar e a pessoa tem maior chance de sucesso. Então, acho que essas campanhas vêm bem a calhar, para o ponto de vista até de quando a gente fala de outubro rosa, né, que é o câncer feminino, câncer de mama, etc., colo de útero. A gente também tem o novembro azul, que são as doenças masculinas, doenças da próstata principalmente, né, que são um mito aí, mas que eu acho que têm sido bem relatadas aí, que um paciente precisa procurar um urologista, sua rotina após os 40, 45 anos e por aí vai. Eu li sobre o câncer infanto-juvenil, que também seria o novembro dourado, também é uma coisa importante, porque 70, 80% dos jovens, né, que através dos exames conseguiram detectar, né, alguma coisa, tiveram sucesso, né, na cura, sim, no tratamento. Sim. Então, o exame precoce, a periodicidade da sua rotina, né, de visita ao médico é muito importante. As pessoas às vezes acabam esquecendo, fazendo hiato, mas é importante manter essa rotina. Não, sem dúvida. É um acompanhamento médico, seja ele semestral ou anual. No caso das crianças, até um pouco mais frequente, né? As crianças acabam indo no pediatra, tal, aqueles exames todos que a gente conhece. Isso é fundamental para que possa ser tratado no início qualquer coisa que apareça. Legal. Dr. Arthur Ferreira, diretor executivo do IACS. A todo vapor, infelizmente, né, em função da pandemia, além da sua rotina normal, que são os quase 3.600 tipos, sim, de exames que vocês realizam aqui. Essa é a gama de exames que a gente faz aqui, 3.600 aproximadamente aí. Olha só, um número muito grande, né? São profissionais experientes, muitos anos no mercado, reconhecidos aí nacionalmente. Uma alegria para a gente ter uma instituição como a de vocês, IACS, há mais de 90 anos aqui na nossa cidade. Muito obrigado, doutor Arthur Ferreira. Obrigado a vocês, obrigado a todo mundo.